Alguém na escuta? Fala, meu irmão. Fala, Junei, vai decolar? Você vai decolar? É puxar na cabeça e correr pra caralho, velho. Sair chutando a cabecinha das árvores aí, mas é de manhã, Gil. Você consegue? Ah, sei lá, cara. Porra, hoje eu fiz umas merdas aí, isso até meio assim, cara. Não, não. É o lugar lá em cima que tava ruim, cara. Pode ficar tranquilo. É normal, isso mesmo.